E tudo bem com vocês? Aqui agora com vocês, né? Vou aqui mandar um salve aqui pra Claudinho, qual é o teu nome aqui, dá pra ver direito aqui? Gatais Amazon, Anjuiz, SZ e Luku Black Illusion. Vamos aqui agora fazer a quest do Freeza 7. Foi deixando a morte. Eita. Tá indo. Eita, Claudinho também morreu. Claudinho também rodou. Eita. Foram beijayama. Meu Deus do céu. Mas vamos continuar. Ah, quem morreu não foi o Goku Black Illusion não. Quem...
da porra nenhuma, não vou usar não. A bota. Bem, gente, o vídeo vai ficando por aqui. O cara rodou no finalzinho. Tá bicha azarada, boba, velho. Então, valeu. Quem gostou, dá like. Se não for inscrito, se inscreve no canal. E é nóis, gente. Falou aí. Fui. But if you close your eyes, does it